Fala, turma boa do canal, trazendo aqui Marlos Viana e Andressa Viana curtindo um cinema. Rapaz, eles adoraram o novo filme, O Som da Liberdade, super indica. Pensa, o cinema tava lotado, rapaz, pensa num filme massa, viu? Também já deu vontade de assistir e vou conferir. Beleza, galera? Super indicação do Marlos Viana. E depois de assistir o cinema, foram pra uma praia, Marlos Viana e Andressa Viana. Andressa Viana que adora praia, lua, né? Vocês já sabem. Então, confere tudo aqui no canal Cleverfest. Mas antes, aquele recado básico, se você não for inscrito aqui no canal, se inscreva, comenta, compartilha. Que é o de olho nos stories e tem vídeo novo todo dia. Simbora pro vídeo, fui! Tudo isso aí é pra ver o filme, galera, ó. O Som da Liberdade. Filmão, viu? Gente, pra ver o filme. A sala de cinema, como nunca mais eu tinha visto, tava lotada. Todo mundo pra ver O Som da Liberdade. Gente, apenas assistam e divulguem esse filme, sério.